vamos repercutir as ações policiais ocorridas em algumas cidades da nossa área de cobertura, né? É, primeiro a gente falou só de crime, homicídio, né? Agora tem outras coisas, né? Foi deflagrada nessa segunda-feira uma ação de combate a um esquema de tráfico de drogas, lavagem de dinheiro, extorsão e agiotagem, pelo menos é o que diz a polícia, né? Trata-se da operação Reféns, desencadeada pela FICO, que é a Força Integrada de Combate ao Crime Organizado. E a Alessandra chega para repercutir os detalhes. É, normalmente eles fazem a coletiva na parte da tarde. O que já se sabe sobre isso aí, Alessandra, por favor? Ei, Nico, pois é. Até o momento, sabe-se que mais de 50 milhões de reais foram movimentados por integrantes dessa quadrilha que atuaria nos crimes de agiotagem, extorsão, lavagem de dinheiro e também tráfico de drogas. Conforme a FICO de Governador Valadares, que é a Força Integrada de Combate ao Crime Organizado, a quadrilha agia em São Paulo, Espírito Santo e também aqui em Minas Gerais. Em nosso estado, a operação ela foi feita em conjunto com a Delegacia da Polícia Federal de Ipatinga e também da Polícia Civil da cidade de Ipanema. Foram cumpridos 3 mandados de busca e apreensão e 9 de prisão temporária na cidade de Pocrane e também Ipanema. 9 pessoas foram presas e já foram encaminhadas ao sistema prisional. Ao longo da nossa programação, a gente vai repercutir esse caso, a gente vai trazer mais detalhes, outros detalhes, inclusive, que foram passados pelas autoridades durante a coletiva, que acabou agora há pouco, Nico. Tem pouquinho tempo aí que a coletiva acabou. É com você. Tá aí, informação, né? É, tráfico, lavagem de dinheiro, extorsão e agiotagem, né? Tudo num pacote só. Por isso que a gente vê aquela caixote lá, cheia de dinheiro, que estranhada lá. É, mas não adianta. Ah, correria, cheia de... É, mas não adianta. Aí agora, já gastei com advogado aí 30 mil, 20 mil, por aí vai, né? É. Aí o doutor Douglas fica feliz mesmo. Obrigado, viu, Alessandra, por sua informação.